you. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kind of feel like calling. But it's too late now, I just miss you. Oi, minha gente, tudo bem aí com vocês? Espero que sim, que você que me assiste aí esteja bem, que esteja tudo bem aí na sua casa. Aqui a gente segue tudo bem, graças a Deus, gente. Hoje é quarta-feira por aqui. Eu já tô aqui, gente, na minha rotina, né? Acordei mais cedo, tomei lá meu café, dei uma organizadinha em algumas coisas lá em casa e subi aqui, ó, tirar leite da Xuxa, gente. Ontem eu consegui, né, apartar a Xuxa. Não tô apartando a Xuxa todos os dias, gente, porque eu que tô tendo que vir aqui apartar a Xuxa. Aí o dia que tá mais corrido pra mim, eu não tô apartando ela, sabe? Apartando o bezerro, né, dela. É, não tem problema, sabe? Porque o bezerro já tá grande, ele mama, né, o leite o dia que a gente não aparta. Meu marido, gente, quando o bezerro tava mais novo, o príncipe ali tava mais novinho, ele vinha aqui, ele conseguia apartar. Agora, gente, ele não consegue mais. Eles fogem dele, sabe? E eu venho aqui, eu coloco um tratinho aqui pra Xuxa, ela vem rapidinho, sabe? É bem facinho de apartar. Então acaba que eu que tô tendo que apartar e eu não tô apartando todos os dias. Aí ontem eu apartei, aí agora aqui, ó, já tirei o leitinho do dia, gente, já tô com o leitinho garantido. Aí o que que eu faço, gente? Como eu não tô tirando leite todo dia, eu deixo o leite mais pro gasto mesmo, sabe? Mais pra tomar, pra fazer aquelas misturas, né, de café que a gente é acostumado a fazer. Não tô fazendo queijo, essas coisas assim. A semana que eu tô mais sossegada, que eu consigo apartar mais vezes, aí às vezes eu até faço, sabe? Um queijinho que é muito gostoso também, né, gente? Um queijinho caseiro, um queijinho fresco. É muito bom, mas é isso, gente. Eu sigo gravando meu dia aqui para vocês. Espero muito que vocês gostem de acompanhar mais um pouquinho. Lembra de deixar o like aí no vídeo, se inscrever no canal se você chegou há pouco tempo, tá gostando? Tá aí assistindo, ainda não se inscreveu? Lembra de se inscrever e se tiver aquela pessoa aí que você vai compartilhar, que você achar que ela vai gostar, compartilha que assim você tá dando uma forcinha aí pra gente, tá bom? Voltei, gente. Aqui é a Xuxa com o príncipe dela, olha isso. Ele tá quase do tamanho dela, gente. Grande, grande. Céu azulzinho. Os pastos que já começam a secar, né, gente? Olha. Tempo de frio, seca. Faz bastante dia, sabe? Que não chove mais. Eu não sei direito, mas eu acho que já tá fazendo aí umas 3 semanas, sabe? Que não tem mais chuva por aqui. Então, né, os pastos já começam a sentir, a secar. E daqui pra frente, né? Agora a gente tem chuva boa aqui só lá para setembro, aquela chuva assim que vem para, né, molhar tudo e fazer as coisas brotar. Daqui para frente vai tudo só secando, né? Por enquanto não secou muito ainda, ainda tá assim mais ou menos. O frio também deu uma melhoradinha, sabe? Faz uns 3 dias que não tá tanto frio mais, né, Tom? Tom tá aqui em volta de mim, aqui o balde de leite. Eu vou descer pra casa. Tirei aqui, gente, uns 3, 4 litros de leite. E esse cavalinho aqui, gente, todo dia ele vê, né, que eu venho aqui. A hora que eu chego, tanto de tarde quanto de manhã, ele vem aqui. Eu coloco um pouquinho de milho moído pra ele. Ele é bem velhinho, sabe, gente? Ninguém nem usa mais ele e ele não é nosso. Ele é do dono, do pasto aqui, sabe? Que o pasto aqui não é da gente. Sempre alguém pergunta, né? Aqui não é da gente, a gente aluga porque a gente tem gado, só que a gente não tem pasto. Então a gente aluga aqui, o pasto aqui é alugado. E esse cavalinho aqui, ó, é do dono, né? Do antigo dono, né, gente? Porque agora ficou para a esposa dele. Porque ele mesmo faleceu faz algum tempo, sabe? Bom, vou para casa, gente.
way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. Já faz um tempo agora, gente, que eu cheguei aqui em casa, peguei umas lenha, acendi aqui o fogo. Já vou começar, ó, a cuidar ali, gente, de colocar, né, comida pra cozinhar. Aí eu cheguei, coei em leite, varri aqui, gente, as áreas, o cimentado aqui de fora, sabe? Hoje tá ventando bastante, então vem bastante cisquinho. Aí eu já passei uma vassoura, organizei umas roupas, coloquei uma máquina lá de roupa pra bater e coloquei um varal de roupa lá fora. As roupas que eu pendurei lá fora, eu tinha lavado ontem mais de tarde, daí como já tava de tardezinha, o tempo agora, gente, essa época, escurece muito cedo aqui onde eu moro, sabe? 5:30 da tarde, gente, já tá, né, ficando escuro. Então eu deixei a roupa na bacia centrifugada, aí agora eu coloquei lá no varal lá fora, aí seca rapidinho também, sabe? Porque tá bastante vento hoje. Hoje tá ventando bastante. Aí lá, ó, já tá seco. Aí a gente já pode recolher. Eu gosto de colocar roupa no varal lá fora, que rapidinho seca e a gente já recolhe, né? E agora eu vou continuar aqui, vou cuidar aqui do almoço. Eu já coloquei um feijão de molho, coloquei água fervendo aqui no feijão. E eu deixo aqui uns 15 minutinhos, sabe? Depois eu coloco pra cozinhar, ele cozinha rapidinho. Aí coloquei um pouco de leite aqui pra ferver também. Eu não fervo muito leite, sabe? Porque eu gosto sempre de o leite fervidinho mais na hora. Aqui coloquei uma costelinha de porco pra ir cozinhando, ó. Temperei ela com sal, alho e pimenta do reino. E já coloquei ela aqui pra ir cozinhando, porque hoje eu vou fazer aqui uma quirerinha com costelinha de porco. Separei aqui, ó, um copo de requeijão de quirerinha. É, sempre que eu faço assim, um copo de requeijão bem cheio, porque ela rende bastante, sabe? Depois que cozinha. Então, um copo de requeijão dá uma panela bem cheia. E depois tem a costelinha também, né? Aí eu vou lavar ela, eu gosto de passar várias águas nela até ela não tá soltando caldo branco mais, sabe? E a costelinha eu vou cozinhar separado hoje, gente. A costelinha da quirera, porque a costelinha aqui, ela tá com gordura. Então, quando a costelinha tá com gordura, eu gosto de deixar cozinhar, fica bem molinha. E depois deixar ela fritar pra secar, né, a gordura, pra depois eu tá misturando. Agora, quando a costelinha tá magra, não tem muita gordura, aí eu só dou uma dourada, né, e coloco pra cozinhar junto. Só que hoje eu vou fazer separado pra tirar todo o excesso de gordura que tem na costelinha. E agora eu vou lavar aqui a quirerinha. Aí eu vou passando várias águas. Ó, como fica branca, né? Faz um tanto de bagacinho do milho mesmo, né, gente? Que isso daqui é quirera de milho. Aí eu vou passando várias águas até ela ficar bem limpinha. Já lavei aqui, ó, já tá limpinha, e ó o leite, deixa eu tirar ele aqui, gente, que ó, cheguei na hora certa.
Ferveu aí o leitinho fresquinho, olha que delícia. Já coloquei o feijão ali para cozinhar, aqui a costelinha também começou a fritar. E eu coloquei um pouco de água para ela cozinhar, sabe? Pra ficar bem macia. E aqui eu vou temperar a colherinha agora. Aqui eu triturei alho, cebola e alho poró. Panela que tá tinindo de quente. E hoje eu vou colocar um pouquinho de água quente. E aqui eu vou colocar bastante água, porque a colherinha ela cozinha, ela cresce e o caldo some, sabe? Eu vou deixar para provar o sal no final, sabe? É a hora que eu misturar a costelinha nela. Por enquanto eu vou colocar só um pouquinho aqui de sal. Vou colocar só uma pontinha assim, porque a costelinha tem sal, sabe? Então eu deixo pra provar no final. E aqui eu já vou colocar uma tampada também de salsinha picada. Já vai cozinhando aqui, viu? Fica muito gostoso. A gente aqui gosta muito de cheiro verde. Ela que secou a água e a gente tá começando a fritar de novo. Aí cada vez que ela começa a fritar assim, eu deixo ela dar uma fritada e depois coloco mais um pouquinho de água pra cozinhar. Porque aqui ela ainda não tá totalmente macia, tá? E assim ela vai soltando também a gordura. E aqui, gente, ó, a costelinha ficou frita. Eu tirei todo o excesso aqui de gordura que ajuntou no fundo. E vou passar aqui agora a colherinha aqui. E aqui eu vou deixar acabar de cozinhar. Junto agora, para pegar o sabor, né, da carne aqui na colherinha. E aqui eu já vou fritar tempero para fazer o arroz. The days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling.
But it's too late now, I just miss you. E aqui eu vou finalizando o almoço, gente, ó, a salada aqui já arrumadinha, aí temperei aqui com sal, azeite, limão, joguei aqui um pouquinho de cebolinha, aí, né, alface lá da horta, tá lindo, alface, tomate, cebola, aqui, ó, feijãozinho cozido hoje, olha aí que delícia, aqui o arroz, joguei umas cebolinhas, e aqui, gente, ó, a quirerinha, com costela de porco, ficou fervendo aqui, gente, bastante tempo, sabe? Já faz, depois daquela hora que eu misturei, já faz uns 40 minutos aqui que tava fervendo. E olha aí que panelada que dá. Eu gosto da quirerinha mais moreninha, assim, sabe? Então eu gosto de jogar a quirerinha, né, na panela da costela. Caso vocês não gostem, goste dela mais branquelinha, aí é só não colocar ela, né, na panela que tava, que fritou, né, a costela, que daí vai ficar mais branquinha. Mas eu gosto dela assim, ó, mais moreninha, e esse fundinho de carne também dá sabor, sabe? Agora as meninas já chegaram e a gente vai almoçar por aqui. Depois do almoço por aqui agora, gente, olha aí as meninas arrumando a cozinha pra mim, olha só que bênção. Tudo bem, meninas? Tudo bem. Yasmin, gente, passando um paninho aí nas coisas, né? Sim. A mesinha aqui que a gente coloca as coisas em cima. Aí a Nath lavando aqui as loucinhas também que tinham sujas, né, Nath? Sim. E a Ingrid, gente, foi pegar as roupas lá de fora, ó, que já tava tudo sequinho, né, Ingrid? Tudo bem? Tudo bem. Aí, gente, já vamos recolhendo e dobrando, sabe? Que daí não vira bagunça as roupas, né, Ingrid? É, mas... Que nós, aqui nós passa só as de sair, assim. E mesmo as que a gente vai passar, a gente gosta de dobrar, né? Porque depois, na hora de passar, não tá muito moçorocada a roupa, né? É, mas faz também até pra passar. É. E eu tô preparando os ingredientes aqui, gente, que eu vou fazer uma rosquinha de açúcar com canela. É uma rosquinha que a gente passa ela, sabe, no açúcar com canela. Fica muito gostosa pra tomar com café com leite, sabe? De manhã ou à tarde, né? Muito gostoso. Aí aqui eu coloquei 2 ovos e 3 colheres de margarina. Vou colocar aqui 1/2 xícara de açúcar. É só 1/2 xícara, porque como a gente vai passar ela no açúcar depois, pra não ficar, né, muito doce. E aqui a gente vai misturar esses ingredientes, bater aqui bem batidinho. Aqui, gente, eu já misturei bem, ó, o ovo com o açúcar e a margarina. Aí tem que bater assim, ó, até ficar essa misturinha bem homogênea, tudo bem misturadinho. Aí aqui agora eu vou colocar 200 ml de leite, leite em temperatura ambiente, tá bom? E agora eu vou começar a acrescentar a farinha. Essa rosquinha aqui,
é essa farinha normal mesmo que a gente usa, sem fermento. Porque tem uma rosquinha que eu faço que eu uso a farinha de trigo com fermento, né? Essa daqui não, gente. Essa daqui é essa farinha de trigo sem fermento mesmo. Porque assim, a consistência de cada uma é diferente, sabe? A consistência daquela que a gente coloca a farinha de trigo com fermento, a gente só consegue fazer ela daquele jeito usando a farinha de trigo com fermento. E essa daqui é a farinha de trigo sem fermento, porque a consistência dela já é diferente. Aí a gente vai colocando a farinha aos poucos, e quando ela tá assim, ó, começando a engrossar, a gente já acrescenta aqui uma colher de sopa de fermento. Essa receita a gente coloca o fermento separado, né, da farinha. O fermento aí normal que a gente usa para bolo, tá bom? Esse daqui é o fermento químico de bolo, não é o fermento biológico, não. Aí uma colher de sopa de fermento químico. Fermento que a gente usa aí em bolos. E aqui a gente vai colocando farinha até desgrudar das mãos. Essa massinha aqui, a gente vai fazer rosquinhas com ela, né? Então, tem que ficar no ponto aí em que desgruda das mãos a massa. E ela vai ficando uma massa bem bonita, ó. Daí, essa massa não precisa sovar. É só misturar bem misturadinho, ó, a consistência dela. Aí, essa daqui a gente coloca a farinha até ela não tá grudando mais nas mãos e nem na bancada, né? Aquela outra rosquinha que eu faço, ela tem uma massa mais grudentinha. Essa daqui não. Essa daqui a massa é macia, ó. Só que, porém, não gruda não nas mãos. Esse é o ponto dela, agora a gente já vai enrolar. É muito facinho, rapidinho de fazer. E muito gostoso, né? E foi aqui de farinha, gente, mais ou menos 500 gramas de farinha. Mais ou menos aí meio quilo de farinha vai nessa receita. Eu digo mais ou menos porque varia um pouquinho de vez para vez que a gente faz, dependendo do tamanho dos ovos, o tamanho ali das colheres de margarina que vocês colocar. E as colheres são colher de sopa, tá bom, gente? As colheres de margarina é 3 colheres de sopa de margarina. Agora eu vou enrolar aqui as rosquinhas para colocar para assar. Aqui eu peguei uma assadeira
E passei um pouquinho de manteiga ali no fundo da assadeira. E aqui a gente pega uma porção de massa, né? Depende do gosto de cada um, se quiser que fique maior ou se quiser elas menorzinhas. Aí a gente estica. Ajunta, né, as pontinhas, torce e encontra aqui, ó. Tá feita as rosquinhas. Aí coloca elas afastadinhas. E assim a gente vai fazer com toda a massa. If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Aqui a primeira assadeira de rosquinha pronta já, ó, as rosquinhas aqui enroladinhas, e aqui eu já vou levar pro forno. Daí eu levo em forno pré-aquecido até elas ficarem levemente douradinhas, tá bom? Não precisa deixar ficar muito pretinha, não. A hora que ela ficar aqui por cima levemente douradinha, é porque ela já tá boa. Olha, gente, aqui a assadeira de rosquinha ficou assada. Olha aí como que elas ficam. Que lindinhas. E agora, eu derreti aqui, ó, um pouco de manteiga. E a gente vai pincelar manteiga aqui nelas. Aqui, ela ainda tá quente, né? Esfriou só um pouquinho, faz uns 5 minutinhos só que eu tirei ali do forno. Aí a gente pincela assim, ó. Manteiga nela todinha. E passa ela aqui no açúcar com a canela. Aqui eu misturei açúcar refinado e canela. E aqui tá prontinha, ó. Fica uma delícia, gente. Essa rosquinha assim com açúcar e canela. E pode também, gente, fazer uma caldinha de água com açúcar, caso não queira passar a manteiga derretida. Daí é do gosto de cada um. Eu gosto mais de passar a manteiga, porque eu acho que a gente já vai passar no açúcar com a canela. Então, passar na calda de açúcar, elas ficam meio doce demais, sabe? Para tomar com café, eu prefiro assim, passar a manteiga e passar no açúcar com a canela, que daí elas ficam mais leves de doce, sabe? E aqui eu coloco a tampa assim no pote, ó, pra dar uma abafadinha nelas.
passando aqui no açúcar pra mim ou Ingrid? Claro. Aqui agora a Ingrid vai me ajudar? Vai passar no açúcar pra mim, né? Sim. Gente, olha, mais tarde agora, gente, eu tô pronta aqui pra ir pra reunião da escola agora, mas antes de eu sair pra ir pra reunião, vou mostrar o resultado aqui das rosquinhas pra vocês, como que ficou. Ó, vou partir aqui pra vocês verem como que elas ficam por dentro. Elas ficam macinhas, gente. E açucaradinha, né? Aí, se vocês gostar delas mais molhadinhas, faz uma aguinha com açúcar, que vai ficar gostoso também. Faz uma aguinha com açúcar, não precisa ser muito doce, né? E vai ficar uma delícia. Mas assim também, ó, pra tomar com cafezinho com leite, gente, é tudo de bom. Então é isso, resultado aí das nossas rosquinhas. E por aqui eu vou passando agora, gente, pra finalizar o vídeo com vocês. Agradeço aí o carinho, a companhia. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. E vou aproveitar aqui já para me mandar os abraços. Um grande abraço para todos vocês, né? Todos que estão aí sempre assistindo, apoiando, né? Muito obrigado, que Deus abençoe muito cada um. E quero mandar aqui os abraços, gente. Hoje os abraços vão aí para Esmerinda Paula, que fez aniversário no mesmo dia que a Ingrid, né? No dia 22. Então, parabéns, Esmerinda. Que Deus abençoe, muita saúde, paz. Que Deus ilumine sempre aí os caminhos. Parabéns para você. Abraços também para Renata e a mãe Beth. Elas são lá de Santa Luzia, Rondônia. Abraços para Elineide, que sempre assiste a gente. Abraços para Luciana, lá de Cajuru. Abraços para o Luiz Júnior, de Lisboa, Portugal. Abraços aí para todos lá de Portugal também que assistem. Tem sempre alguém comentando, né? Que é lá de Portugal e que gosta aí de assistir. Abraços aqui para Eliana e a mãe Pedrina, que tem 79 anos e gosta de assistir a gente. Elas são lá de Londrina, Paraná. Abraços para Isabel, de Bauru, São Paulo. Abraços aqui para Elia, que gosta aí de assistir a gente. Abraços também para Maria Margarete. Para a Isabel é de Minas Gerais e gosta de assistir a gente aqui também é de Minas Gerais. Abraços aqui para a Liliane é lá de Pindamonhangaba, São Paulo. Abraços também para Maria Sebastiana, ela é lá de Maceió. Abraços para Andréia, do Rio de Janeiro. Para Célia e o esposo Edson, de Curitiba, Paraná. E para Andréia também, de Curitiba, Paraná. Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!